A cidade de Willow Creek estava a se afogar, não em uma enchente repentina e catastrófica, mas em um dilúvio lento e implacável. Chovia há tanto tempo que ninguém conseguia se lembrar. Era uma presença constante e marcante, uma cortina pesada que cobria a cidade. As ruas estavam perpetuamente escorregadias com a água. Os edifícios, antes vibrantes, agora estavam desgastados e manchados. O ar estava pesado com a umidade, tornando cada respiração um trabalho árduo. O sol, uma lembrança distante, raramente era visto. Willow Creek era uma cidade perpetuamente à beira de ser engolida pela chuva. A chuva trouxe mais do que apenas miséria. Trouxe sussurros. Histórias estranhas começaram a circular entre os moradores da cidade. Histórias sussurradas de vizinho para vizinho, passadas de pais para filhos. Eles falavam de uma figura, vislumbrada nos reflexos das inúmeras poças d'água que salpicavam a cidade. Não era sempre claro essa figura, apenas um vislumbre fugaz, uma ondulação na superfície da água. Mas alguns juravam ter visto uma criança, pequena e frágil, seus traços obscurecidos pela chuva que caía. Eles a chamavam de a criança da chuva. No início, foi descartado como mera superstição. Os devaneios de mentes levadas ao limite pela chuva implacável. Mas então, as crianças começaram a desaparecer. Começou sutilmente. Uma criança, afastando-se durante uma breve pausa na chuva torrencial, para nunca mais ser vista. Depois outra, e mais outra. Cada desaparecimento era envolto nas mesmas circunstâncias perturbadoras. Um vislumbre fugaz de uma pequena figura em uma poça d'água cheia de chuva. Um momento de distração e então, nada. Os desaparecimentos eram sempre precedidos por avistamentos da criança da chuva. Sussurros se transformaram em murmúrios. Murmúrios em conversas inquietas. O medo, como a chuva sempre presente, começou a se infiltrar no coração de Willow Creek. Pais, antes acostumados ao tamborilar rítmico da chuva em suas vidraças, agora ficavam acordados à noite, ouvindo o menor som. Eles agarravam seus filhos perto, alertando-os sobre os perigos à espreita nas ruas encharcadas de chuva. A polícia, com seus recursos escassos devido ao clima implacável e ao pânico crescente, estava perplexa. Não havia sinais de luta, nem pedidos de resgate, nem testemunhas. As crianças simplesmente haviam desaparecido, engolidas pela cidade encharcada de chuva. A frustração crescia, alimentada pela dor e pelo medo. Os moradores da cidade, seus pedidos de ajuda caindo em ouvidos surdos, começaram a tomar medidas por conta própria. Eles organizaram grupos de busca, vasculhando as ruas e as matas ao redor, seus rostos sombrios, seus corações pesados de pavor. Mas a chuva, implacável e implacável, lavou qualquer vestígio das crianças desaparecidas. Cada dia que passava trazia novo pavor, cada berço vazio um testemunho do terror crescente que tomava conta de Willow Creek. A criança da chuva, antes um sussurro, havia se tornado uma realidade aterradora. Willow Creek, antes uma comunidade agitada, tornou-se uma cidade fantasma depois de escurecer. As ruas, geralmente repletas de crianças brincando, estavam agora desertas. Os pais mantinham seus filhos dentro de casa, suas janelas bem fechadas, suas portas trancadas contra a escuridão que se aproximava. A chuva, antes uma fonte de vida, havia se tornado um símbolo de medo, um lembrete constante do terror invisível que assolava seus filhos. O som das gotas de chuva, antes uma canção de ninar reconfortante, era agora um lembrete arrepiante da crescente lista de crianças desaparecidas da cidade. Os moradores da cidade, com seus rostos marcados pela preocupação e suspeita, evitavam o contato visual. O senso de comunidade, antes forte, havia sido destruído,
substituído por uma atmosfera de paranoia e desconfiança. Todos eram estranhos. Cada reflexo nas poças d'água da chuva era uma ameaça em potencial. Um grupo de pais, com sua dor alimentando sua determinação, se recusou a perder as esperanças. Eles se reuniram na sala dos fundos mal iluminada da lanchonete local, seus rostos abatidos, determinados a descobrir a verdade e encontrar seus filhos. Eles examinaram mapas antigos, procurando por qualquer pista. Mergulharam nos arquivos da cidade, suas esperanças diminuindo. E então, no fundo de um diário secular, eles encontraram um conto arrepiante que revelou um segredo obscuro. O diário pertenceu a uma mulher chamada Abigail, uma das fundadoras da cidade. Suas palavras, escritas em uma letra de aranha, falavam de uma época em que Willow Creek era um assentamento incipiente, lutando para sobreviver contra o ataque implacável da mesma chuva que agora atormentava seus descendentes. Abigail escreveu sobre um pacto, uma barganha desesperada feita com uma entidade que habitava a própria chuva. Uma entidade que prometia prosperidade, o fim do dilúvio, em troca de um preço terrível. A entidade exigia um sacrifício, uma criança, oferecida a cada ano no auge da estação chuvosa. Uma criança para apaziguar a chuva, para garantir a sobrevivência da cidade. O pacto, escreveu Abigail, durou gerações. Uma criança desapareceria, engolida pela chuva, e em troca, as chuvas diminuiriam, as colheitas floresceriam e Willow Creek prosperaria. Mas o fardo do segredo, o peso do pecado de seus ancestrais, corroía a consciência da cidade. O sacrifício anual tornou-se uma tradição macabra, envolta em segredo e vergonha. Com o tempo, a verdadeira natureza do pacto desapareceu da memória, tornando-se uma lenda sombria, sussurrada apenas em tons baixos. Mas a entidade, ao que parecia, não havia esquecido. Os recentes desaparecimentos, as aparições arrepiantes da criança da chuva, foram um lembrete gritante do pacto que os prendia. Os ancestrais da cidade haviam feito um acordo com uma força malévola e agora, gerações depois, era hora de pagar o preço. Armados com esse novo conhecimento, os pais sabiam o que tinham que fazer. Eles tinham que quebrar o ciclo, apaziguar a entidade e acabar com o ciclo de sacrifícios que assombrava sua cidade há séculos. Eles se reuniram na véspera do aniversário do pacto original, a chuva caindo sobre eles como uma batida de tambor para a guerra. Eles estavam à beira da praça da cidade, o coração de Willow Creek, onde, gerações atrás, o primeiro sacrifício havia sido feito. Eles entoaram as palavras que Abigail havia registrado em seu diário. Suas vozes um apelo unificado contra a tempestade. Eles ofereceram seu remorso, sua tristeza e sua esperança desesperada de redenção. Eles imploraram por perdão, pela chance de corrigir os erros do passado. O vento uivou, a chuva se intensificou e o chão tremeu sob seus pés. E então, na névoa rodopiante, uma figura começou a se materializar. Era a criança da chuva, sua forma mais distinta agora. Seus olhos, duas piscinas de escuridão líquida. Os pais, seus corações batendo forte em seus peitos, se mantiveram firmes. Eles se recusaram a ceder ao medo, a deixar sua cidade ser governada pelos pecados do passado. Eles vieram para fazer as pazes, para quebrar o ciclo de sacrifícios e reivindicar sua cidade das garras da entidade. Quando a criança da chuva estendeu a mão, uma luz ofuscante irrompeu dos céus, partindo o céu em dois. A chuva, que caía há tanto tempo que ninguém conseguia se lembrar, parou abruptamente. As nuvens se abriram, revelando um pedaço de céu azul, um farol de esperança perfurando a escuridão. A entidade, seu poder aparentemente diminuído, se dissolveu no éter,
deixando para trás apenas o eco da chuva e a promessa de um novo amanhecer. As crianças, seus rostos marcados pela confusão e alívio, reapareceram na praça da cidade como se tivessem sido simplesmente desencontradas. Mas, embora a chuva tivesse parado, a memória do pacto, o peso das ações de seus ancestrais, ficaria para sempre gravada na história da cidade.